Fala galera, mais vídeo aqui no canal do Leilão do Celular. Eu sou Samuel e estou trazendo esse vídeo sobre o leilão que aconteceu no dia 15/6/2020, galera. Então, esse leilão aqui, ele vai ser relacionado a PC, bolsa, bastante som, console e também vai ter mouse, fone, pura e isso daí, galera. Então, segue o vídeo pra vocês.
foi o vídeo. Se vocês gostaram, deixe o seu like, se inscreva no canal e ative o sininho das notificações para não estar perdendo nenhum vídeo do canal. Tchau e até o próximo vídeo. Falou!